2012 chega ao fim para o Congresso Nacional com apenas três meses de sessões em plenário. Por isso, não é de espantar que 3.060 vetos esperem por votação em Brasília. 81 senadores e 513 deputados federais, eleitos pela população, para fiscalizar o Estado e cumprir o papel do Poder Legislativo. Uma das atribuições do Congresso Nacional é fazer leis tanto da sua iniciativa como aquelas que são encaminhadas pelo Poder Executivo ou por outros poderes, até mesmo pela iniciativa popular. Quando as leis são vetadas pelo Poder Executivo, elas voltam para a nova apreciação do Congresso. Neste momento, há nada menos que 3.060 vetos à espera de votação, para espanto do diretor da Transparência Brasil, organização não governamental, Criada para combater a corrupção. Fiquei surpreendido em saber que tem essa quantidade de vetos aí, que alguns deles, pendentes, né? Alguns deles remontando há 12 anos. Né? Ou seja, o Congresso não faz o seu serviço. Feriados, finais de semana, feriados prolongados, recesso, recesso branco, segundas e sextas-feiras. Esses são os dias em que o Congresso fica às moscas, sem discussões ou votações. Segundo a Câmara dos Deputados, neste ano foram 91 dias de sessão em plenário. Amanhã começa o segundo e último recesso do ano, que prossegue até fevereiro de 2013. Cada parlamentar recebe R$ 26.700 por mês, totalizando 347 mil por ano, incluindo o 13o salário. O contribuinte pagou pouco mais de 206 milhões de reais de salário aos congressistas. Os congressistas devem a nós... Um pouco mais de satisfações em relação à transparência de muitas matérias, como elas tramitam internamente em relação às suas práticas. Esse tipo de episódio mostra bem isso: eles estão se lixando para a população né, e fazem esse tipo de coisa, movidos por interesses que nem se sabe muito bem quais são, né, porque nunca se sabe, e agem dessa maneira, é irresponsável. Né? Quer dizer, falta uma explicação dos congressistas de como funciona o trabalho que precisa ser dessa forma, não é? É, eu acho o seguinte, Poli, é, deputado, ele trabalha não só no plenário, essas, votações, essas questões de que, olha, o plenário está vazio e diz que o plenário, não é verdade. O grosso do trabalho, você só vai para o plenário quando a matéria já está exaustivamente discutida, negociada. O que funciona, que é mais interessante no Congresso, não é o plenário, são as comissões, são as negociações. E tem uma sequência enorme de comissões funcionando o tempo todo. E é o plenário ele é uma parte do processo parlamentar. Porque o sujeito, para ele votar, ou para ele elaborar uma lei, esse sujeito precisa estudar. Muito, ele precisa ouvir muita gente, precisa negociar com todas as forças, precisa negociar com o executivo, às vezes com governos locais. É um trabalho que é de costura e não necessariamente o um trabalho burocrático. Porque um burocrata, você pode me dizer se está na mesa dele ou não, com o paletó atrás. Um político que tem a função de interpretar e tentar, de alguma maneira, negociar um interesse médio dessa complexidade que é a sociedade brasileira. Ele, ele tem que gastar o tempo dele nisso. Agora, a medir e ficar com essas questões de que o deputado ganha 26 mil e não trabalha, eu acho que isso, para a democracia, é péssimo. O que a gente acha que deveria é, ver? Quando você, no mesmo é. telejornal, você mostra que 3.060 vetos esperam há 12 anos para caminharem aí é difícil é, porque... você... Uh, eu entendo que você é, põe as dizer, comissões que você está falando, essas comissões realmente faltaram no caso desses três mil e poucos vetos, não formaram as comissões necessárias para avaliar e votar esses vetos todos. E por quê? Porque não havia interesse. Então, agora hum. que há interesse, eles querem votar 3 mil de uma vez. Não. Então, há realmente um, um modo operandi muito complicado que deixa de escanteio tudo que não tem interesse, aquele deputado especificamente e o seu grupo de não, apoio. Mas, eu, mas você deu a resposta. Por que, que tem todos esses vetos parados? Porque não tem interesse de votar isso já está votado no fundo eu, o que quando eles se abstêm de votar isso aí eles estão dizendo estão dando carta branca o que você pode dizer é o seguinte tem um desequilíbrio de poder aqui no Brasil entre o executivo e o legislativo com relação a iniciativas de lei aí sim vamos discutir o equilíbrio agora, ninguém, agora não, é assim, que... não está estipulado assim precisam ser votados então isso revelou que há uma pendência muito grande de votação de trabalho feito trabalho que assim que está na pauta que tem que ser feito para que outros possam acontecer não, se eles não votaram, não vetaram, não fizeram alguma votação sobre o veto presidencial, quer dizer que o veto está tá, válido. Tá, não mas tá não é assim que funciona. Tanto na, é que é, não é assim que funciona que o ministro Fux falou, olha, para votar esse veto aqui, todos eles têm que sair da frente. O que, o problema... Daí eles resolve ir na, na batelada. Eu acho que, eu acho que não dá, não não, não dá para a gente pensar, e isso é algo assim, que merece uma discussão muito longa, que uma reforma não seja necessária nesse momento, né? que nesse momento que seja discutida para ser implementada, porque a gente tem um Congresso que acaba exprimindo muito interesses particulares e deixando de lado interesses comuns, públicos e assim por diante. É, é questionável isso, não é, uma, não é uma tese óbvia. Isso eu acho que está virando um consenso, está virando uma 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 vamos dizer uma uma, um entendimento aí porque da mídia, são etc. Flagrantes, é, é, embora, é mas, mas não é verdade. Você tem uma consistência a... no Congresso, tem, várias, e se você, tem vários estudos que mostram se a... que o Congresso ele é razoavelmente coerente, os grupos são, são razoavelmente coerentes em termos da sua votação. Não é, não veja, é um poder. O Congresso. Quando brasileiro, a gente faz essa crítica, a gente está fazendo nosso papel de cidadão. Nós temos que olhar para o Congresso, nós temos que ver, fazer essa crítica é... e ver o que o Congresso está produzindo ou não está produzindo, porque não há outra forma de. de, de mas é claro monitorar. que a gente tem direito. Eu só estou dizendo que o que está sendo focado nessas discussões está errado, no meu modo de ver. Ele devia ser focado por isso que você falou. A representatividade do Congresso tem a ver com, por exemplo, a modalidade das eleições. Se é um voto proporcional, se é um voto pro, é, distrital, sim. distrital misto, assim. aí sim é o ponto. da Agora, eu acho que é colocar a pauta e, Mas, Só quero finalizar dizendo que isso é sadio para a democracia, que se coloca em discussão o salário deles, os ah. processos votados, os processos deixados para trás, é sadio. Dispararam as vendas de armas nos Estados Unidos após o surgimento de propostas para restringir o arsenal nas mãos de civis. O tema voltou a ser debatido após o massacre de sexta-feira passada na escola de Newtown. O comércio de armas cresceu 25% nos Estados Unidos nos últimos três dias. O próprio presidente Barack Obama está empenhado em restringir as vendas de fuzis automáticos, como o usado por Adam Lanza para matar 20 crianças e seis adultos em Newtown. As leis americanas são consideradas as mais liberais do mundo para o porte de armas de qualquer calibre. Jovens estudantes escrevem mensagens positivas que serão enviadas a Cuba, onde o presidente Hugo Chávez se recupera da quarta cirurgia contra um câncer na região pélvica. O ministro da Comunicação confirmou que uma infecção respiratória complicou o estado de saúde do presidente. O primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, anunciou hoje a ampliação dos assentamentos em Jerusalém Oriental, na Cisjordânia. Serão construídas mais 2.600 moradias, além das 1.500 já previstas. O governo israelense intensificou os assentamentos após a Palestina receber o status de Estado não-membro das Nações Unidas. Bom, dois assuntos aqui para a gente tratar rapidinho por causa do nosso tempo. A primeira é a coragem do presidente Barack Obama de enfrentar a questão do armamento do civis nos Estados Unidos. É, ou ele faz isso agora ou não faz, porque nesses primeiros dois anos do novo mandato que ele vai ter força para isso, né? Uhum. E realmente isso vai pegar fundo nas crenças mais arraigadas de uma grande parcela da população norte-americana, que é o seu direito de portar uma arma, uma arma pesada. Uhum. Agora, os resultados disso estão, estão mais do que visíveis, né? Uhum. O que Bom. é curioso nesse caso dos Estados Unidos, só para chamar atenção, é que tem de fato esse movimento enorme de favorável ao armamento, mas a grande questão é que eles não aceitam nem discutir ah, um limite sobre, ah, como, sobre o, o que, que os cidadãos de fato podem ter de, de arma, no sentido, de limite em termos de porte, de calibre, uhum. etc. O, o cidadão, qualquer cidadão pode entrar numa loja e comprar uma, uma metralhadora, um rifle automático, um fuzil. É, de man que é o que acontece com esses sujeitos. Os sujeitos entram nessas, nessas, nessas escolas com armas que parecem de, de exército. É. Né? Então, é, um, é uma discussão que parece sem racionalidade, é, no, uhum. no caso dos Estados Unidos. E eu acho difícil, mesmo é. com essa força do Obama, essa questão mudar. Está ligado ao mito do americano desbravador, o pioneiro e formação daqueles... Oeste, velho, né? A formação dos Estados Unidos, aos seus mitos mais profundos. Bom, a outra notícia que entrou no final do giro ali, que é a questão dos novos assentamentos é, uh, na Cisjordânia. É, isso é lamentável, porque você tem comunidade internacional, todos os países realmente contra essa medida, porque essa medida inviabiliza, de fato, a possibilidade de criação de um Estado palestino, que no papel já existe, já foi aceito pela ONU. Então, é, é, e, e essa medida é uma tentativa de preparar também o campo para as eleições do Netanyahu. Né? mostrar punho firme, mostrar ser um, um líder forte que não vai parar por nada a sua expansão dos assentamentos, lembrar também que esses colonos nos assentamentos, entre eles não todos, mas tem assim o que há de mais extremista ideologicamente falando, o fundamentalismo judaico está nas colônias, realmente é, uma, é um caso muito complicado. Olha, antes da gente virar aqui, eu queria colocar um Twitter que é da Global Informe, que fala o seguinte: Senes, Ricardo Senes é um otimista. Se ele ficar um mês em Brasília, ele muda de opinião. Pois é, eu, eu já acho fiquei que... muito mais que um mês. Então, eu, eu, faz dez anos que eu frequento Brasília com vários desses temas de políticas públicas e, e, a, minha, e a minha avaliação não é a questão do seu eu sou otimista assim o processo institucional brasileiro ele é está sendo muito positivo o que a gente sente se olhar o Brasil nos últimos 20 anos da transição nós estamos melhorando a olhos vistos o que eu acho é que tem muito problema ainda só a, a, é que a gente não está discutindo os problemas fica discutindo questões paralelas questões menores ou às vezes mal informadas Bom, então você que nos escreveu aqui, passa mais coisas aqui para a gente falar para o Sênes, porque ele, tá... ele fica com a palavra final, entendeu? <laughs> Veja a seguir, pesquisa do IBGE mostra a baixa escolaridade do brasileiro e ainda pela primeira vez na história, uma mulher vai governar a Coreia do Sul.